Queimou o disco? Foi na embreagem. Por isso que eu te falei, ela tá fazendo força e não patina. Cara, eu achei que tava patinando, velho. Vamos dar um jeito, vamos levar essa moto lá, ué. Aquele negócio que baixa o fluido, agora
embreagem mesmo, fumaciou e catingou e lascou. O complicado é que lá no atoleiro que nós estava, passou os caras da máquina que tirou ele. Não, não, pode ir que aqui pra frente tá tranquilo. Até lá no Raimundo tá tranquilo. Aí nós viemos, nós ia acampar lá no atoleiro mesmo, junto com os caminhão. Mas daí o cara da máquina tirou e disse que podia vir de boa, que tava tranquilo. Aí lascou nós. Cara, eu não vou poder usar a embreagem aqui. Graças a Deus, obrigado senhor, chegamos lascado, sem embreagem, cansado, com fome, mas chegamos, deu boa, história para contar. Então deu boa galera, graças a Deus chegamos aqui, a barraca já armada, dentro do negócio, a tia Josi já ali tentando ligar para não sei quem, porque quase não funciona a internet. Aqui a bigornuda, sem embreagem. E aqui o nosso amigo. Vamos meter uns ovos fritos com pão agora. Motociclista aí, também. Tá bom? Beleza. É o Thiago, né? Isso aí. Thiago hoje mora em Santa Catarina. Balneário. Balneário, mas é de Carazinho, lá do Rio Grande do Sul. Aí eles que estavam ali no atoleiro, a gente veio junto até aqui. Motociclista também, espedeiro, falou que vai vir, ele tem uma R1. Aí ele falou que agora ele vai vir pra cá de R1, né? Ou não. Ou nada. Não menta não. E tamo aí, cara, agora... Ovo frito. Ovo frito é a janta. Ô, cara, isso daí não precisa melhor. Aí o outro amigo do outro caminhão tá ali na frente, foi tomar um banho, nem dá de ver o caminhão dele aí. Mas show de bola, é aquela, nunca estamos sozinhos, sempre aparece alguém para ajudar, nós se ajudamos de lá até aqui. Agora eu já estou em contato com o Gengis lá, vamos ver alguém para rebocar nós. A gente ia tentar jogar em cima do caminhão, mas vai ser quase impossível. Aí, enfim, estamos tranquilos, a gente está num ponto aqui que tem um Wi-Fi para nós se comunicar, deu boa, né? Nada é impossível pra Deus, vamos ver. É, se dá certo, nós vamos botar essa moto aí e vai embora. Já vai embora aí, dando risada. E eu já mato saudade de andar de caminhão. De muriçoca. Show de bola, beleza. Vamos preparar a janta aí. Aí. Mas não precisa melhor, cara. Ovo frito com pão, numa bom situação demais. Que nós estamos aqui, olha, tá ótimo. Beleza? Olha o que o nosso cozinheiro fez, cara. Eu vou ter que mostrar, cara. Que cagada, hein, cara? Ele foi tirar uma beiradinha do ovo da frigideira e jogou tudo no chão, cara. Ainda bem que tem uns doguinhos aí, logo eles já vêm e já era esse ovo. É a fome, é a fome que faz isso.